Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar para vocês, abençoados e abençoadas, do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2565 de hoje. Quinta-feira, 30 de janeiro de 2014, vamos à manchete. Ônibus vai a R$ 3,00 e Eduardo Paes amplia passe livre para evitar protestos. Motorista foi... falava pelo celular. Você vai saber a respeito da confusão do motorista de caminhão que derrubou a... derrubou uma passarela na linha amarela. Tráfico ataca a sede da UPP e delegacia no Alemão. Concurso da Câmara tem vaga de até R$ 25 mil. No Caderno Ataque, Flamengo é líder. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias do site Ofuxico e com a Piagente. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia. Um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo. R$1,20. E aos domingos, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Oi. Olá. Você tem aquela cueca lupo que o Neymar usa? Essa? Ah. É. Gente, tô passada. Oi. Olá. Sabe aquela meia do Neymar? Seria essa? Aham. É. Seria. Que simpático ele, né? E aí, brother? Tem aquela cueca sexy do Neymar? Essa aqui? Lupo. A marca do Brasil. E do Neymar Júnior. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada. Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Arpic Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpic Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. A reunião dos maconheiros. Um grupo de maconheiros estava reunido num beco quando se aproxima um colega. Este passa pelo primeiro e cumprimenta. E aí, meu? Soca. Passa pelo segundo. E aí, meu? Soca. Passa pelo terceiro. E aí, meu? Soca. Passa pelo quarto. E aí, meu? Podes crer.
Ué, por que você mudou de assunto, meu? As notícias, por favor. Só um instante. E agora, no Jornal Andréa Amorim, a notícia mais quente do dia. Ônibus vai a R$3. Eduardo Paes amplia passe livre para evitar protestos. Alunos da rede pública, do ProUni, cotistas e universitários com renda familiar per capita de até um salário mínimo, terão 76 passagens grátis por mês. Aumento vale a partir de sábado, a partir de depois de amanhã. Manifestação será dia 13. Detalhes na página 8 do dia. É, dia 13 de fevereiro. É. Ah, esqueci de uma promoção aqui, ó. Domingo, promoção. Compre o Jornal Dia e pague R$9,90 e leve o livro Dom Quixote. Muito bem, muito bem, muito bem. Motorista falava pelo celular. Confissão foi feita à polícia. Infração dobra chances de acidentes. Ontem morreu a quinta vítima da tragédia da linha amarela, onde 341 caminhões foram multados por circular fora do horário. Episódio expõe a falta de proteção às passarelas no Rio. Detalhes entre as páginas 3 e 5 do seu Jornal Dia. Parente choca no enterro de Adriano Oliveira, que morreu ao ser jogado da passarela. Na página 8 do dia, prefeito de Araruama, Miguel Giovanni, do PR, partido garotinho, né, volta a ocupar o cargo por decisão da Justiça do Rio. Na página 11 do dia, bombeiros buscam em Rio o corpo de menino de 10 anos que desapareceu em Nova Iguaçu. Na página 2, na coluna Informe do Dia, Comissão de Controle do Ambiente autoriza a construção de mais pistas no elevado do Juá. Na página 9 do dia, tráfico ataca a sede da UPP e delegacia no Alemão. Foram 2 horas e meia de tiros e explosões de granadas. Até a estação do teleférico foi atingida. Também houve disparos na Penha. Concurso da Câmara tem vaga de até R$25.000. Casa Legislativa, Ministério da Fazenda e Fiocruz lançam editais para 1.340 postos. Tem nível técnico com salário acima de R$12.000. Detalhes na página 21 do dia. Na página 20 do dia, agentes de educação infantil terão 75% de gratificação. Na página 13 do dia, denúncias esquentam a briga pela chefia de polícia civil. Na página 15 do dia, Índio da Costa desiste de candidatura para apoiar Peazão. Na página 22 do dia, medo de depredação paralisa os ônibus em São Paulo. Na página 10, na coluna Pelas Ruas, preços do carnaval de rua desafiam os blocos. No caderno de AD, na coluna de Regina Rico, Taina Miller e o desafio de viver lésbica em novela. A personagem dela é um romance com a personagem da Giovanna Antonelli na novela Em Família, que vai ser a próxima novela das 9 da Globo. No caderno ataque, Flamengo é líder. Mengão vence por 2-0 o Friburguense com um golaço de Elano, mas pode perder hoje o primeiro lugar. Vasco faz 4-0 no Audax Rio. Ainda um ataque, ídolo do Vasco, Juninho decide encerrar a carreira. No caderno Automania, pequenino Up, da Volkswagen, quer provar que tamanho não é documento. Na capa de O Dia de, na coluna de Manuel Carlos, autor revela as polêmicas da próxima novela das 9, Em Família. Na página 18 do dia, crédito consignado para aposentados do INSS terá liberação imediata. E agora, as notícias do site UFO Chico. BB14. Boninho conta que Big Fone vai tocar amanhã, sexta-feira. Ele contou que os 3 telefones vão tocar ao mesmo tempo. Na tarde de amanhã, quinta-feira, dia 21... Ou melhor, na tarde ontem, quarta-feira de 29, quer dizer, o diretor Boninho divulgou em seu Twitter
que o Big Fone vai tocar na próxima sexta-feira, dia 31, amanhã. De acordo com o diretor, os três telefones da casa, um na externa, um na Casa Grande e outro na Sibéria, vão tocar ao mesmo tempo. Segundo o diretor, o primeiro brother que atender vai ouvir a mensagem e assim anulará os outros dois. Vale lembrar que Boninho havia deixado uma pista do que vai acontecer nesta semana. Big é sexta, deixa surpresa, escreveu o diretor do programa nas redes sociais. Muito bem. Ainda no BB14, conheça o hino dos Brothers da Sibéria. Os confinados inventaram uma canção para o lado da Xepa. Nessa edição do Big Brother Brasil, o lado da Xepa, além das dificuldades em relação à alimentação, ganhou um agravante, a temperatura fria, que ganhou o apelido da produção do programa de Sibéria. Porém, o bom humor dos brothers menos privilegiados fizeram com que eles criassem a canção Só Sofre, que é uma paródia da música Só Love, de Claudinho Buchecha. Vamos conhecer o hino? Só sofre, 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 só sofre. Queremos mais uma refeição, aqui na geladeira só tem arroz e feijão. Oh, não sei mais o que fazer, derreta a marmelada até virar patê. Bial, pode esperar uma... Bial, pode esperar uma prova pra ver... Bial pode esperar uma prova. Bial pode esperar uma prova pra vencer. Não aguento mais usar cachecol. Mas usar cachecol. Só sofre, só sofre. Só sofre, só sofre. Só sofre, só sofre, só sofre, só sofre. Ah, moleque! Muito bem, muito bem, muito bem. Ai, ai. BBB 14. Letícia diz que ficaria com Júnior não fosse por Ângela. A Cícia já havia falado que achou Júnior atraente. A tarde de ontem, quarta-feira, dia 29, foi de fofoca para Amanda, Clara e Letícia. Para Amanda. Clara e Letícia conversam. Deitados no futon, Letícia puxou. Cuidado porque eu não tô querendo que renda essa história. Nem fora nem aqui, sou muito chegado na Ângela. Estamos super bem conversados em relação à última festa. A mineira contou sobre a conversa que teve com Ângela sobre a possibilidade de ficar com o Júnior. Falei que não tinha vontade. Ela pediu para se alguma coisa mudasse para falar com ela. Aí eu disse que tudo bem. Eu disse, se acontecer você vai ser a primeira a saber. Amanda deu sua opinião sobre a relação de Ângela com o Júnior. Ela gosta do Júnior. Ela disse que está muito afim. Letícia também opinou. Às vezes eu acho que ela não está confortável comigo. Vejo ela conversando com um e outro no caminho, no cantinho, aliás. E se resolveu, não tem de ficar tititi, esbravejou. Clara então é direta. Se não fosse por ela, você ficaria com ele? Sem titubear, Letícia respondeu. Se ele não tivesse namorada e não tivesse Ângela, sim. A Amanda comentou que Júnior não deve mais ter namorado. Letícia completou. Pra mim, ele não tem. Ele já está falando minha ex. Clara deu sua opinião sobre o que ele faria para a namorada quando a encontrasse lá de fora. Lá fora ele vai dizer para a namorada que estava bêbado na festa, disse. BB14. Discordo da maneira como ela trata os homens, diz a Bafalinho sobre Letícia. Ela acha que assiste da esperança e acaba nunca recebendo voz. Walter e Aline conversaram sobre Letícia e o jeito com que a mineira trata os homens da casa. Aline diz que não concorda com o comportamento da Cícia. Eu gosto da Letícia. A gente não é muito próxima. Eu discordo da maneira como ela trata os homens. Se eu te dou esperança, eu te tenho no meu time. Walter concordou com a atriz. Para ele, os brothers envolvidos no jogo da mineira não teriam coragem de votar nela e ela teria vantagem no BBB 14. O Portuga, Rodrigo, não votaria nela nunca. O Marcelo também não e o João também não. Ela não é tão inocente assim. Ninguém é tão inocente assim. É a forma dela de jogar em seu Aline. BB14. Eu gosto desse casal gay do BB. Clara e Vanessa beijam muito em festa. Louras repararam no quanto são observadas. Como em todas as baladas da casa até então, Clara e Vanessa ficaram bem soltinhas.
Na festa circo, que invadiu a madrugada de quinta-feira dia 30, não foi diferente. A pegação entre as duas rolou solta, principalmente quando ambas notaram quanto as demais mulheres da casa observam elas se beijando. Elas morrem de vontade. A Amanda já disse que tem medo de gostar, contou Clara para a parceira. As duas estão dispostas a continuarem dando o que falar. Todo dia a gente vai causar. Nunca tiveram duas loucas assim no Big Brother, diz Vanessa. Durante a balada, novamente tocou Tempos Modernos de Lulu Santos. A canção está virando a trilha sonora das duas. É aquela música que diz: hoje o tempo voa, amor, escorre pelas mãos, mesmo sem se sentir, que não há tempo que volte, amor. Vamos viver tudo que há pra viver, vamos nos permitir. A canção está virando a trilha sonora das duas. Eu te amo, revelou Clara. Eu te amo também, respondeu Vanessa. No entanto, quase no final da festa, a curtição em dupla teve um limite. Ao ser convidado por Clara para ir em paz debaixo do edredom, Vanessa negou. Quando a gente sair daqui, a gente faz, aceitou Clara. Vão torcer, né? Aliás, adoro. Então o que vai sobrar de homenagem para as duas? Nossa, não vai ser brincadeira, hein? BB14. Vanessa dá mordida em bumbum de Clara. A modelo retribuiu o gesto. Quarta-feira é dia de festa. E foi assim ontem, dia 29. Desta vez a temática é circense. Apesar disso, há uma barra de pole dance no meio do jardim. Um prato cheio para as duas cistas, que ficam bem danadinhas nas baladas. Clara e Vanessa. Elas foram as que mais se divertiram. Enquanto Clara dançava, Vanessa não resistia até tascar uma mordida no bumbum da stripper. Logo em seguida, Clara retribuiu o gesto e deu uma mordidinha em Vanessa. Letícia e Amanda também sensualizaram no instrumento. Os marmanjos da casa adoraram. Rapaz! BB14. Participantes engordam no confinamento. Letícia adquiriu quase 5 quilos. A produção fez a pesagem nos brothers antes e agora. Não é novidade que o povo que entra no confinamento entra fino e sai, digamos, mais redondinho. Na edição atual não está sendo diferente. A produção do programa global fez uma pesagem dos participantes. Após 15 dias na casa e concluiu que a grande maioria já adquiriu alguns quilos a mais. Desde a estreia do BB14, 20 brothers que entraram no reality, 6 já deixaram o jogo e outros 15 continuam no programa. Entre as eliminações, já rolaram muitas provas de liderança, festas, desentendimentos, malhação, conversas, beijos, banhos de piscina e de sol e por aí vai. Alguns deles já mostram outra aparência com o tempo de confinamento. Os dados exclusivos da sala de monitoramento BB14 e divulgados no site oficial do programa confirmam que ao longo dessas duas semanas teve brother que já ganhou alguns quilinhos. É o caso de Letícia, que entrou na casa com 55,5 kg e chega ao 15º dia de confinamento com 60,2 kg. Além do carro conquistado na primeira prova de resistência, a sister já acumula 4,7 kg engordados. Vanessa também deve ficar de olho na balança. Desde que colocou o pé na casa, ela já ganhou 2 kg para levar de lembrança. Franciele vem logo depois com 1,6 kg a mais. Com 1,6 kg a mais. Já do lado masculino, o primeiro da lista dos que mais ganharam peso é Júnior, que acumulou 1,4 kg. Em oposição, Diego até agora foi um dos que mais emagreceu, ficando 3,4 kg mais leve. Entre as cistas, quem pode comemorar a nova silhueta é Ângela. A paulista está 2 kg mais magra, comprovando essa sensação nos últimos dias. Ou dos últimos dias, né? Muito bem, muito bem, muito bem. BB14. Clima quente com Rony e Tatiele e outras ações marcaram a noite de segunda. Teve ainda a cineminha e a visita de Fernanda Souza. A noite de segunda-feira, dia 27, na casa do BB14 da Globo, reservou muitas surpresas para os brothers, que logo de cara tiveram de formar um novo paredão. O líder Rony primeiro imunizou a namorada Tatiele e o amigo Marcelo. Depois indicou Franciele para a Berlinda. Pelos votos da casa, Cássio e Wagner fecharam a escalação de mais um paredão. O segundo cinema do líder do BB14 teve uma visita ilustre, a atriz Fernanda Souza. Rony e seus convidados assistiram a sessão do longa Muita Calma Nessa Hora 2,
O assunto sobre a votação rendeu na casa. Cassie foi um dos mais revoltados com o resultado e disparou. Falsidade rolando aqui. O brother ainda comentou que tem medo de estar passando uma imagem errada para os pais. Depois a brincadeira tomou conta da casa. Letícia deu um show de dança do ventre. E os brothers que ficaram de fora da sessão de cinema do líder improvisaram na área externa da casa uma brincadeira de dublagem. Depois disso, mais surpresa. Os confinados receberam um presentinho para estar à noite. Cooler com bebidas. Com direito a apagão e até música, a festinha improvisada rendeu na casa. Desde brincadeira de criança a pular de roupa na piscina, os participantes se divertiram. Diego, inclusive, deu banho de espuma de barbear em Cássio. O estudante de publicidade, aliás, sensualizou ao lado de Wagner e Aline no gramado. E novamente Diego protagonizou outra cena ao escrever com espuma no gramado a palavra frango, em alusão ao seu namoro com Franciele. Ao final da festinha surpresa, o assunto votação voltou à tona. Cássio avisou: não serei mais amiguinho se eu voltar do paredão. Wagner também disparou: quero que o circo pegue fogo. Por fim, as suíças, Amanda e Franciele, avisaram para Cássio que não gostam das brincadeiras do brother. A primeira disse que as acha muito sem graça, enquanto que a segunda decretou: não gostei de você ter pulado pelado na piscina. Eita! Ainda sobrou tempo para Rony e Tatiele esquentarem o clima dentro do quarto do líder. Ah, lembrando que ontem, né, o Wagner saiu do BBB. E agora, a última do jornal Andréa Mourinho. E a última do jornal Andréa Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Amor à vida. Félix abre o coração e se declara para Nico. Quando penso em você, sinto uma coisa que não sei explicar, afirmou o ex-vilão. Na reta final da novela Amor à Vida, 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 que seja do jeito que for, mas amar a doce a dor, quero mais dessa dor. Na reta final, Amor à Vida da Globo já encena um final feliz. E para aquele que já foi vilão na trama, quem diria que um dia Félix Matheus Solano colocaria o sentimento na frente do poder? Graças a Nico, Thiago Fragoso, o ex-vendedor de hot dog, é um novo homem. Ele aparece na casa do flerte e oferece flores ao chefe, que se derrete. Depois de um delicioso jantar, o Moreno se declara: quando penso em você, não penso só no corpo. Eu sinto que, se preciso chorar, é você que eu tenho de procurar. É você que me acolhe. Quando eu penso em você, sinto uma coisa que não sei explicar, afirma. Doce, Nico diz que sentimento não precisa de explicação. É quando Félix aproveita para fazer uma pergunta ao pretendente. Posso dormir aqui? Pede ele, que recebe o sorriso em resposta. A cena foi ao ar anteontem, terça-feira, dia 28. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal André Mourinho, edição 2565. Opa, opa. Muito bem. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O jornal André Mourinho, edição 2565 de hoje, quinta-feira, 30 de janeiro de 2014. Fica por aqui. Um cervejo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoado. Na cobertura, a gente está com vocês. Hein? Assim é. Ah, papai. Fui!